Pessoal, começando um vlogzinho da nossa rotina noturna pra vocês. Agora são, deixa eu ver. Tá quase na hora já de buscar o Teteu, já tá no finalzinho da tarde. E, na verdade, mais pro meio pro final da tarde, eu não sei. Mais pro meio da tarde, mas já a gente vai buscar o Teteu e eu vou começar a nossa rotina da noite. Eu quero trazer vocês comigo hoje. Eu gosto tanto de ter vocês aqui comigo. Parece que vocês são aqui da rotina de casa mesmo, sabe? Então, pode entrar, pode ficar à vontade. Bom, gente, a gente tá começando. Eu vou começar um vlogzinho da nossa rotina à noite pra vocês. Vou mostrar alguns cuidados que a gente tem à noite, receitinha, porque a gente começou um desafio. Mas eu vou falar desse desafio num próximo vídeo aqui com vocês. Mas a gente Inclusive, tá. Inclusive, eu vou ganhar. É uma aposta que a gente fez, mas eu não quero falar nesse vídeo ainda. Tá, mas eu vou ganhar. Ele tá todo suado aqui. Tem criança, né? Tem criança aqui no vídeo. Mas enfim, gente. Geralmente, agora nesse horário, é o horário que eu estou trabalhando, né? Porque o Teteu, ele vai pra escola 7 horas da manhã e eu vou... A parte da manhã é mais pra treino, pra eu fazer curso, planejar o meu dia, fazer essa parte, assim, mais... Sem ser de gravar e editar vídeo. Na parte da tarde, eu gosto de gravar, editar meus vídeos. Então, era pra eu estar editando vídeo, era pra eu estar trabalhando. Não, meu computador está até ali atrás, entendeu? Mas o Lucas, ele pediu pra eu poder botar o papel de parede aqui no escritório. A nossa cadeira nova chegou. E a gente vai fazer desse escritório aqui um espaço mais pro Lucas, né? Mas eu também vou usar. Eu tô achando o escritório lindo e agora eu quero cismar que eu quero usar. O nosso estúdio... Tudo bem? Tudo bom? O nosso estúdio, meu e do Lucas juntos. Ó. Do Lucas e seu. Do Lucas e meu? Cara, ele tá com muito ciúme desse lugar aqui. Tá ficando tudo bonitinho. Mas quando tava a mesa feia aqui, você não tava nem aí, né? Pois é. Aí... A mesa que o Marcelino fez pra gente. Aí, ó, cara, ficou muito maneira essa mesa. Refletor. Eu não mostrei quando ela chegou, não mostrei ele instalando nem nada, mas eu vou deixar aqui como é que estava antes, que era aquela mesa ridícula que o Lucas cismou em comprar em L. Era uma mesa assim, eu falei... Então, né, querido? Não vai ficar bom, vai coisar espaço. Tá tudo bem, amor? Falei, não compra, mas ele, né, na empolgação. É, aí eu deixo ele achar que manda, que ele entende das coisas. Eu vou deixando ele achar. Aí eu falei, tá bom, amor, compra. Aí a mesa vinha até aqui e era horrível, a mesa horrorosa. Ficava toda bamba, enfim. Aí agora a gente vai ajeitar esse espaço aqui. Cada dia que vai passando, a gente vai ajeitando alguma coisa diferente dentro de casa. Ele tá lá montando a nossa cadeira nova, gente. Eu acho que vai ficar a coisa mais linda, vai. Bem profissional, bem vibezinha mesmo, porque... O Lucas ou editava o vídeo do sofá ou ele editava da mesa de jantar, entendeu? E eu tenho meu espaço lá no meu quarto, que é a minha penteadeira, que eu vou aprimorar a penteadeira pra poder também fazer um espaço pra eu poder trabalhar. Porque ali ainda tá... Que foi isso? Porque ali ainda tá, sabe, uma vibe ainda meio adolescente. Eu tô querendo trazer uma parte mais de escritório ali pra parte da minha penteadeira, mas depois eu decoro com calma, né? É que você não tá querendo assumir que o meu escritório tá mais bonito que o seu. Mas está, tô assumindo, está mais bonito que o meu. Tá. Aí agora eu fico com vontade, eu nem tava com essa vontade, essa aqui é a realidade, eu nem estava com essa vontade de decorar minha penteadeira, mas agora eu gostei, entendeu? De ter um canto adulto e vou mostrar aqui. Ó, vou filmar, caraca, tá muito lindo. Ai, meu Deus, ele quer que feche a porta. Pronto, fechou a porta. Agora abre. Você vai Ó, gente, o nosso escritório. Pronto, fez todo um mistério. Vocês lembram como é que tava antes, né? A mesa nada a ver. Gente, olha que lindo que ficou. A cadeira aqui. Aí o Lucas... A mesa flutua. A mesa flutuando. Mostra aqui, amor. O Lucas conseguiu botar? Diminuir, assim, o brilho do celular pra vocês verem a luz atrás. Senão não vai dar pra ver. Mas olha essa luz atrás da mesa, cara. Parece que ela... Ó, o Lucas botou um LED... E dá a impressão que ela tá flutuando, ó. Que ela tá fora da parede, tá vendo? Cara, ficou muito, tá ficando muito bonito. Não ficou ainda porque não avançou do final. Mas enfim, a mesa já veio aqui então. Mesa já colocada, ó, tá vendo? Aí ficou na medida certinha, gente. Parece até que foi o marceneiro que fez. Porque foi a gente... Foi mesmo, foi marceneiro. Foi quem, amor? Foi eu. E a tua cueca ali atrás? Tu não vai tirar, não? Cara, ficou perfeito. Porque ele queria essa vibe mesmo desse LEDzinho. Quem te ensinou a decorar desse jeito? Ai, que lindo! Foi ele que decorou. Ele ensinou pra ficar melhor que você. Não tá melhor que a minha decoração, nem ferrando. Nem ferrando tá melhor que a decoração da minha. Mas tá muito bom também, amor. Aí, ó, ele botou essa mesa aqui. A gente queria mesmo nessa vibe, sabe? Que tivesse flutuando. Então ele botou esse LED aqui. Ainda vai chegar monitor, vai chegar essas papagaiadas que ele quer. Aí a cadeira ficou desse jeito. E ainda falta, ó... Nosso estúdio. Ainda falta o ar, pelo amor de Deus, que aqui tá muito quente. E a gente ainda vai montar toda essa parede aqui.
toda decoradinha. Então, vou botar o papel de parede aqui agora com vocês. Ainda vai vir a prateleira com as decorações, que a gente também vai colocar nela. E eu acho que vai ser só isso, gente. Esse quarto vai ficar só para escritório mesmo. Eu não sei se eu vou colocar um sofá-cama, mas se eu for colocar também, não vai ser nesse vlog, né? Vai ser bem mais para frente. Aí a gente vai medir direitinho pra poder colocar um sofazinho pra poder receber visita, se couber também, porque eu acho que não vai caber, que é muito pequeno. Mas enfim, vou colocar agora o papel de parede aqui com vocês, eu vou mostrar a cor que eu comprei. Gente, o nosso cantinho tá ficando tão lindo! Então, gente, esse aqui vai ser mais um fundo pro nosso vídeo e acho que um dos principais. Esse aqui e o do meu quarto da penteadeira. Então, eu vou tentar fazer uma coisa bem bonita, só que ainda não tem a prateleira, eu não sei se eu vou comprar ainda, não sei se eu vou colocar nesse vlog ainda, ainda estou na dúvida, porque eu cismei com uma prateleira barata. Não, eu quero uma prateleira caríssima que eu fiz, só que eu só quero essa prateleira, porque na minha cabeça só ela que vai ficar legal aqui, entendeu? Então eu não sei se eu vou comprar já ainda nesse vlog, mas os papéis de parede já estão comprados. Eu acho que eu já mostrei a prateleira que eu quero num dos vlogs aqui. A gente foi lá na Leroy. Se você ver todos os vlogs, você vai saber qual que é. Que a gente foi lá na Leroy, eu falei, olha essa prateleira que linda. É uma azul, sabe? Uma pena que é R$300. O teteu já acabou. Quase R$400. 400? Quase, é 360. Aí tá muito caro, amor. Mas é azul. Mas é azul, cara. É o azul que me pega. Gente, a gente vai botar esse papel de parede... eu vou botar, né? Esse papel de parede aqui. Tá vendo que ele é tipo um cimento queimado. Eu não sei se vai ficar bom, não vi foto dele. Só vou fazer o escritório todo cinza mesmo, que é a proposta que eu quero. E o detalhe aqui atrás, eu quero fazer azul, botar um LED, enfim. Vou botar aqui com vocês o papel de parede, eu mesmo aplicar. Eu comprei esse adesivo, então é fácil de aplicar, é só você passar com um cartãozinho, sabe? Vou mostrar aqui pra vocês. E eu vou correr aqui agora pra terminar logo esse escritório, porque o Teteu já chega na escola. E eu quero que esse vlog seja mais uma vibe da nossa rotina de noite. Só que eu tô aproveitando também pra poder mostrar aqui pra vocês como é que vai ficar. Tentando apoiar vocês aqui pra poder fazer a minha atualização. Ainda não consegui comprar um suporte decente. Comprei 12. 12 suportes de celular. De celular pra poder botar aqui no meu carro. Nenhum prestou. Então vocês vão ter que ficar apoiado aqui no cantinho. Não dá pra ficar aqui no meio como eu queria. Mas tô indo lá no... Lucas foi lá buscar o Teteu. Susto, achei que tava chovendo. Lucas foi lá buscar o Teteu na escola. E enquanto isso eu vou lá no Hortifruti, porque acabou tudo lá em casa de fruta. E também porque toda semana eu gosto de fazer essa manutenção. Eu sempre, toda semana, sem exceção, eu vou no Hortifruti pra poder ter sempre fruta, legume, verdura lá em casa. Mas também porque a escola do Matheus inventou de fazer uma salada de fruta. Aí, abre o sinal e a galera começa a buzinar. É pra ser um vlog leve, pô. Aí... a escola do Teteu resolveu fazer uma salada de fruta. E eles toda semana fazem alguma coisa diferente, assim. Então eu vou lá agora pra poder ir atrás dessas frutas e comprar a frutinha, enfim, pra poder fazer essa salada de fruta. Parei outro sinal aqui, dá pra conversar com vocês. Agora, quando o sinal abre, é 500 buzinas atrás de mim. Parece até que eles ficam... Aí, abriu! Consegui parar aqui, parei no meio da rua mesmo, bem... Gente, fui lá, comprei as frutinhas pro Teteu. Vou fazer a salada de fruta, né? Pra poder ele levar amanhã. E também hoje eu tô querendo fazer um pastel, uma receitinha de pastel fitness. Pra quem não sabe, eu não sei se eu ainda falei aqui pra vocês, mas eu e o Lucas, a gente entrou numa aposta. Não é nem um desafio, é numa aposta. Porque desafio acho que não tem consequência, entendeu? Então o Lucas, ele é muito competitivo. De quem sai da dieta primeiro. Não é dieta, gente. Isso é uma coisa maçante de fazer, tá? Deixa eu até trancar meu carro aqui que eu tô no meio da rua. Não tem que ser uma coisa maçante, mas a gente fez uma aposta, entendeu? Quem sai da dieta primeiro? A gente consegue adaptar a dieta? Consegue. Então a gente consegue fazer um burger fitness, pastel fitness, algumas receitas, tipo comer... Ah, não sei, mas enfim.
E aí a gente fez essa aposta por 90 dias encomendada fora da dieta. Só que a gente vai viajar. E nessa viagem a gente vai lá pra ver a nossa família, né? Na Páscoa. E aí ela é Páscoa, cara. E o meu ponto fraco é chocolate. E outro ponto fraco da gente é japa. E eu não sei se vai poder japa nessa dieta. A gente vai perguntar pro nosso coach. Mas assim, a gente gosta muito de ir num japa que tem lá na, nossa, na cidade onde a gente morava. Que é o meu japa preferido da vida. É o melhor japa que eu já comi na minha vida. E a gente quer muito ir lá nesse lugar. A gente quer pedir ou ir no lugar. E aí eu não sei se pode. Acho que não vai poder, né? Mas enfim, tô falando isso aqui porque eu vou fazer agora. Vou começar a trazer mais receita fitness aqui pro canal. Já que eu sempre abri muita exceção. Então eu sempre trouxe receita aqui pra vocês sem ser receitas saudáveis. Eu não sei se tá com o som do ar, porque eu tô com o ar ligado. Trouxe aqui pra vocês receitas, mas sem ser receitas saudáveis. E agora eu quero trazer receitas saudáveis aqui pra vocês. Então hoje eu vou fazer um pastel fitness, vai ficar uma delícia. Na airfryer é bem facinho de fazer. E, gente, a massa é a massa do pastel mesmo. É maravilhoso, entendeu? É rapidinho que faz também. Então é isso, gente. E aí, toda vez que tem alguma coisa diferente, assim, relacionada à alimentação na escola do Teteu. E eu tô gostando muito da escola dele. Eu vou mostrar pra vocês quando ele chegar da escola como é que vem a agenda dele. Tem aplicativo pra eu poder acompanhar tudo que ele fez na aula. Tipo, tudo que a professora deu na aula. Ah, hoje aprendemos, ela faz um resumão sobre a letra B, fizemos tal atividade, isso e aquilo, gente, é maravilhosa, é uma benção a escola dele, assim. É tudo que eu sempre sonhei pra ele, sabe? Porque ele nunca estudou, de fato, numa escola boa, que eu falo, caraca, ele sempre estudou numa escola mais caseira. Mas é isso, gente, deixa eu dirigir aqui, porque senão eu não me concentro. Eu tô indo lá no Hortifruti agora comprar as coisinhas dele pra eu poder fazer a saladinha de fruta dele, que eu já vou preparar hoje. Organizadas e lavadas, gente. Olha só, cara. Agora é só abrir e comer. Então, se você tiver dificuldade de comer fruta aí, ou quiser deixar mais fácil pra sua cria, faz assim, ó. Já deixa tudo cortadinho pra semana. Já deixa tudo lavado, tá vendo? Meu mãozinho. É só abrir a geladeira e pegar a fruta que quer. Aí aqui já deixei separada beira, goiaba, já deixei tudo lavadinho. Kiwi, que é a fruta preferida do Teteu. Kiwi e morango. Só que é mais caro. Assim, tudo organizadinho. Lucas não deixa o Teteu dormir, porque o Teteu tá dormindo muito cedo, né? Ele chega da escola e já dorme. Tá aqui, ó, os dois. Lucas quase dormindo com ele. Tá legal o filme? Eles estão vendo aqui coisa na televisão. Todos enquanto eu tô... Heróis. Hã? Todos os heróis. Como que é o nome do filme, Teteu? Ele tá terminando de ver o filme que ele começou a ver ontem, ó. Vocês estão ali no arzinho, cara, que delícia. Mas eu falei que eu ia terminar isso hoje. E a parte de cozinha sou eu que cuido aqui em casa. Então essa parte de compra e de fazer comida, fazer essas coisas, eu que cuido. Então, né? Agora as frutas já estão lavadinhas, corta, gente. Olha que coisa mais linda, que trabalho bem feito. Muito mãezona. E agora eu vou começar a fazer um pastel fitness que eu vou ensinar aqui pra vocês, que fica maravilhoso. Brinquei um pouquinho com o Teteu no banho também. Então agora, gente, que ele já tá lá arrumadinho, vou deixar ele ver um pouquinho de desenho enquanto eu vou preparar a janta. Então essa hora da noite eu preparo a janta, preparo algum lanchinho pra gente comer, já deixo tudo pronto, sabe? E geralmente eu não vou ao mercado todos os dias. Então hoje foi um dia mais atípico, por isso que ele tá lá vendo desenho também com o Lucas. Mas eu vou adiantando logo aqui porque eu quero brincar com o Teteu. Eu sinto muita saudade dele durante o dia. Tipo, se eu deixar ele em casa, eu fico assim,
Por que que eu fiz isso? Porque eu preciso fazer outras coisas e ele fica em cima o dia inteiro. Mas quando ele chega da escola, eu amo estar com o meu bonequinho, cara. E eu tava falando pra vocês também sobre a escola, né? Mas, cara, a escola é maravilhosa, sério. Então eu tô gostando demais, assim, dele estar na escola, acho que tem um ou dois meses já nessa escola nova. E, gente, eu vou pegar o celular aqui pra vocês verem como que é o aplicativo. Eles me enviam tudo no aplicativo, tipo, todas as matérias que ele tem. Português, inglês, matemática. Tudo que ele aprendeu sobre cada matéria, o que eles fizeram na educação física. Aí na agenda da escola vem se ele comeu tudo, quanto se ele repetiu, o que ele comeu. Vem todo um calendário, todo um cardápio do que ele come durante a semana. Eu acho isso maravilhoso, muito legal. Mas enfim, vou fazer agora o meu pastel. Eu falei pra vocês que eu e o Lucas, a gente fez essa aposta. Aposta não, aposta mesmo. E tá lá no meu feed do Instagram, que eu postei lá pra vocês, do Rios, o que a gente vai ter que fazer. Então, caso o Lucas perca, o que ele vai ter que fazer, e caso eu perca, o que eu vou ter que fazer. Então, vejam lá. Mas, assim, é uma coisa que eu realmente odeio fazer, e eu tenho certeza que também o Lucas não vai querer fazer. Então, já que eu não quero perder, né, a gente tá nesse foco, mas é porque realmente, gente, a gente ganhou muito peso em 3 meses. Tipo, muito gordura, na verdade. Então, não é nem peso que tá na balança. A gente ganhou muito percentual de gordura, aumentou demais. A gente ficou 2 ou 3 meses sem malhar direito, não se alimentando bem no final do ano. E não é o nosso perfil. Meu perfil e do Lucas é se alimentar saudável, é fazer treino, é comer certinho, fazer o treino certinho. Então, a gente realmente tá incomodado com isso, porque, tipo assim, não é a gente tá falando, cara, cadê aquele casal fitness do ano passado? Vambora! Então, a gente não pode sair da dieta. Porém, entretanto, todavia, a gente pode comer umas receitinhas saudáveis. Massa de pastel, gente, tem 70 calorias. Então, para um lanche da tarde, que não é mais tarde, mas eu vou fazer como se fosse... São, acho que, 6 horas já. Mas eu vou fazer um lanchinho da tarde para você, pra gente. E a gente janta por volta das 9 horas, que é a nossa marmita fitness, que já está aqui sendo descongelada, tá vendo? Abriu alguns aqui, mas olha só a cara dele, gente. Abriu esse aqui, ó. Tá vendo? Mas, cara, é uma opção saudável. Vocês viram que eu botei só frango e requeijão light. E a massa, ela tem... Eu falei pra vocês, né? Tem acho que 60 calorias, então, cada uma. Então dá pra gente comer sem culpa. Ó, uma opção de lanche da tarde. Agora eu vou colocar a mesa e fazer um cafezinho da tarde bem gostoso pra gente. Lend you my shoulder, be a
Gente, atualizações. Fiz o pastelzinho pra gente lanchar agora. Teteu pegou no sono. E estamos há horas já sem luz. Então eu ia gravar o vlog pra vocês da nossa rotina noturna depois que o Teteu chega da escola. Como é que... Enfim, nossa rotina noturna gostosinha. Tá, o Lucas aqui segurando a lanterna pra mim. O meu produtor, pra eu poder conseguir gravar pra vocês essa parte do vlog. Pra vocês não falarem que é mentira, a gente tá aqui, gente. Começou a cair uma chuva maravilhosa. Lá fora tá uma delícia, né? E tá eu e o Lucas aqui, a gente tá aqui conversando, esperando a bateria do nosso celular acabar também. Porque estamos sem luz. E é isso. Aí amanhã eu continuo o vlog aqui pra vocês, ou segunda-feira, não sei como vai ser o atualizar desse vlog. Mas hoje é sexta-feira à noite já, e estamos assim. Gente, seguinte, a falta de luz e a chuva atrapalharam o nosso vlog. Eu falei pra vocês virem ficar aqui em casa comigo nesse... Não, nem lembro que dia que eu comecei o vlog, mas eu queria filmar, na verdade, a nossa rotina noturna depois que o Teteu chega da escola. Enfim, tava lá fazendo a salada de fruta dele maravilhosa, não sei o que, fiz um pastel maravilhoso. Acabou que o Teteu dormiu super cedo, deu nem tempo de filmar aqui pra vocês. Mas o principal de tudo, a chuva aqui no Rio veio, né? Aquela chuva que o prefeito declarou, que não sei o que. Acabou a luz, ficamos sem luz como vocês viram. E eu não consegui mostrar nada disso que eu me propus a mostrar aqui pra vocês. E já estamos no sábado à noite, hoje já é sábado à noite. Passamos o dia fazendo o que? Nada. Nada. Tipo, eu e Lucas, a gente agora está... viciado em ver novelas. Então, eu botei o Lucas pra ver novela comigo e estamos viciados em novela. Novela mesmo, da Globo, sabe? Por quê? Porque a gente prefere ver novela do que série. Acho que série não tá aprendendo tanto a gente quanto novela. Eu sempre fui noveleira. Agora, Lucas, eu falo que o Lucas é minha melhor amiga, entendeu? Porque a gente tem uns assuntos assim de melhores amigas. Mas é isso, gente. Então, a chuva acabou com o nosso rolê do nosso vlog. Eu tava aqui gravando pra vocês e... ficamos sem luz a madrugada inteira, então ontem a gente só dormiu. Acordamos hoje, fomos levar o Teteu na casa do pai dele. E eu fui levar, né? Eu fui dirigindo. O Lucas morre de medo. Eu fui bem hoje na direção? Bem mal. Caraca. Jura? Não. Eu tô melhor, tô cada vez melhor, não tô? Sim. Eu tô falando pra ele, eu quero cada vez mais pegar uma distância mais longa e tal. Então o auge pra mim é levar o Teteu na casa do pai dele, que é uns 20 minutos aqui de casa. E é isso, gente. Então, hoje a gente só foi levar o Teteu pra casa do pai dele. Fizemos o que hoje, meu amor? Montão de nada. Nada, gente. Porque tá, finalmente chegou o frio. O frio daqui do Rio é 25 graus. Eu abri a porta ali e senti um friozinho. Tá friozinho. Que eu, na sua bate-caverna, que inclusive está ficando linda, tá calor pra caramba. Não, bate-caverna. Sua bate-caverna tá linda. Fala quantos graus tá aqui. E hoje tá fazendo, a gente tá comemorando um frio de 24 graus que está fazendo no Rio de Janeiro. Mas a sensação térmica deve ter diminuído, não é possível. Porque tá bem friozinho, do jeito que a gente gosta. Olha eu de top aqui. Mas é isso, gente. Hoje a gente fez vários nadas. E agora de noite, eu falei pra vocês no take do pastel, né? Eu falei que a gente tava indo comprar coisa fitness, que a gente tá nessa aposta de não comer nada fora da dieta durante 90 dias. E eu falei, como que ser casado é difícil, porque o rolê do casado é sair pra comer, é sair pra beber, entendeu? Mas o que, que a gente vai fazer? A gente combinou com o nosso coach, a gente consultou o coach, a gente tá conversando e a gente falou, cara, não dá pra sustentar uma dieta sem ter uma refeição livre na semana. Na semana, eu e o Lucas, a gente faz 28 refeições. Dentro dessas 28 refeições que a gente faz durante a semana inteira, uma vai ser refeição, tá, galera? Livre. O Lucas e eu, a gente tava com a mania de comer o final de semana inteiro ruim. Então, tipo assim, a gente ficava mais ou menos na dieta até quinta-feira, chegava sexta-feira de tarde, vamos comer isso, sexta-feira à noite, vamos no rodízio, sábado de manhã, vamos tomar café na padaria, sábado no almoço, vamos pedir um almoço, sábado de noite, vamos sair pra comer domingo. Ah, agora que a gente já enfiou o pé na jaca, vamos na praia comer num quiosque. E assim a gente estava indo. A gente mudou um pouquinho um dos termos da nossa aposta, que é comer uma refeição livre. E a gente vai escolher pelo menos, eu acho que a gente vai querer todo sábado, né amor? Sábado. Sábado de noite, então vai ser o dia da nossa refeição livre. Então não vai ter problema nenhum, que ele falou, ainda mais você sabendo escolher a sua refeição livre. Vai ser um pouco menos pior. Mas hoje a gente decidiu que a gente, sábado à noite, vamos ter uma refeição livre. Me revoltei.
Me revoltei! Então eu vou me arrumar agora. Eu falei pra vocês que eu levei o Teteu pra casa do pai dele, né? Que ele estava dois finais de semana seguidos comigo. E aí eu fui levar o Teteu na casa do pai. Então hoje é date eu e Lucas. Na nossa vibe, no nosso romance. Eu vou me arrumar. A gente tava querendo ir no cinema do Village Mall, que é aquele shopping bem chique aqui no Rio. Que a cadeira deita até. Uma delícia. Mas eu não sei se tá passando algum filme legal. Então ou a gente vai no rodízio japonês, dá uma volta no shopping, eu quero comprar coisas. É, eu falei pra vocês que eu tô investindo tudo na minha casa, né, gente? Então todo o meu dinheiro, papo sincero agora, tá indo todo o meu dinheiro. Foi pra minha casa até agora, eu quase não estou comprando coisa pra mim. Então eu queria muito, assim que a gente acabar de comprar as coisas, não acabar, mas assim que a gente se organizar mais financeiramente, sabe? Pra poder... Cara, a gente fez muita coisa aqui em casa, parece que não, mas a gente comprou muita coisa. É pra eu poder voltar a investir no meu pessoal, na minha imagem. Comprar roupa, eu preciso de roupa. Todo vlog eu fico revoltada falando isso aqui pra vocês. Eu quero doar tudo do meu guarda-roupa, porque eu quero roupas novas. Então é isso, eu vou começar a me arrumar. O mamô já tá ali decidindo o restaurante que a gente vai. E aí, querido? Ai, que delícia! Tudo que a gente precisa. Aonde que é esse? Ah, no Uptown. É pertinho, na Barra. Eu apaguei a luz pra poder vocês verem a vibe que o Lucas quer aqui. Então essa parede ficou assim, tá vendo? Mais de cimento queimado. Não sei se eu coloco nessa outra aqui também, tipo, pra terminar nessa pilastra. Mas essa aqui ficou do jeito que a gente queria. Agora só vai vir as prateleiras aqui mesmo. E ficou assim. Por isso que eu amo a arte do papel de parede, ó. É fácil de colocar, é adesivado. Você coloca rapidinho e fica nessa textura aqui bem bonita. Eu gostei. A cadeira do Lucas, ali já vai vir um ar-condicionado, né, mês que vem. Por isso que eu estou falando que eu tô investindo um rim aqui em casa. Vai ter que botar ar-condicionado em todos os cômodos. E tá assim, ele tava jogando aqui o monitor, esse monitor vai sair, ele vai comprar um monitor novo. Mas ó, tá muito lindo aqui o nosso escritório, gente. É mais pra vibe do Lucas, mas eu também vou usar aqui pra gravar. Então aqui vai vir LED, escrito meu Muniz, entendeu? Cada parte da casa eu quero que faça um cenário. E aqui tem a persiana também. Se um dia a gente quiser comprar esse apartamento, eu vou ter que tirar... Não sei se eu tirei... vou ter que tirar o guarda-roupa lá do quarto do Teteu. Porque aí a gente vai fazer lá o quarto para o segundo baby, né? Quando vier um outro baby. Talvez ano que vem, não sei. Não sei. Eu quero viver intensamente esse ano. Essa parada de assunto de outro bebê ainda me pega muito. Porque eu quero, mas ainda quero muito... Eu ainda vou bater esse papo com vocês sobre os meus traumas. Eu tenho que ter esse bate-papo aqui com vocês, porque a gente tem que validar os nossos traumas e saber onde pega pra poder tratar. E eu tenho muitos traumas. Não em relação à maternidade, mas quase isso. Um pouco também sobre maternidade. Então, parece que não, eu nunca falei isso aqui com vocês, mas a roupa do quarto do Teteu pra ser o quarto dos babies lá, né, do Teteu e do outro bebê que vier. Esse quarto aqui ia ficar pro Matheus e pro outro bebê, né, os guarda-roupas, e a gente botaria um guarda-roupa no nosso quarto que não tem guarda-roupa. Mas por enquanto a gente não sei se a gente vai comprar esse apartamento, enfim, vamos ver, né? Vamos botar nas mãos de Deus. Aí a gente vai deixando assim mesmo, esses dois guarda-roupas aqui é apertadinho, mas cabe as nossas coisas direitinho. Tudo socado, mas cabe. Gente, eu não tinha nem guarda-roupa antes. Eu guardava, quando eu fui morar sozinha, eu guardava as minhas roupas. Deixa eu passar aqui a luz. Eu guardava as minhas roupas debaixo da cama. Então isso aqui pra mim é um closet. A gente valoriza. Isso aqui pra mim é um closet. Eu guardava as minhas roupas tudo debaixo da minha cama baú. Minha cama era baú, eu abria a cama e lá era o meu guarda-roupa, o guarda-roupa do Teteu, quando eu morava no loft. Então isso aqui pra mim, gente, é um paraíso, ter guarda-roupa. Então pode estar tudo socado aqui, mas eu tô feliz. Vou escolher agora um lookzinho. Abrir no shopping pra ver algumas coisas pra eu comprar de roupa pra mim, não sei. Vou dar uma estudada, porque vai chegar o dia que eu vou chegar aqui no canal e vou falar pra vocês. Gente, tô indo no shopping agora mudar o meu guarda-roupa. Tô aqui, ó, com 6 mil pra gente poder comprar as roupas juntas. Eu vou levar vocês comigo. E aí eu quero dar uma olhada pra ver se tem alguma loja que eu já goste. Ah, essa loja aqui eu vou comprar quando eu tiver dinheiro, entendeu? Eu já vou dar uma estudada lá no shopping pra ver como que vai ser essa parada de eu mudar o meu guarda-roupa inteiro. Mas isso aqui tudo vai sair. Eu tô profetizando. Quer dizer, tudo não, porque tem roupa que eu gosto muito. Eu não tô desvalidando, não. Mas aqui tem muita roupa, ó, muito antiga. Mas é isso. Vamos lá que eu vou escolher um lookzinho aqui com vocês pra gente poder sair. E vou parar de falar. Even though you really gave it your best, and now you want.
passando por alguém, por outra pessoa. Se ele não passasse 24 horas comigo dentro de casa trabalhando comigo, eu não ia achar. Porque ele fica ouvindo mais músicas. Olha, tá ele lá tomando banho, ouvindo mais músicas assim. Parece que ele tem uns 60 anos, cara. Mas ele é um velhinho, né? Eu já contei aqui pra vocês várias vezes que eu sou a agitada do relacionamento, né? E ele é o cara mais caseiro do mundo. Ele tá ouvindo Chora e Liga e Implora Meu Beijo de novo. Gente, essa música, eu acho que ela já fez 20 anos já. Que isso, cara? O cara é muito velhinho, cara. Apaixonada em Kit Kat, eu sou viciada, viciada, viciada. Olha aí, tio. Meu ponto fraco real, e abriu uma lojona aqui. I couldn't hold it back. How could I hold it?
no shopping, a única coisa que eu comprei, que eu não mostrei aqui pra vocês, mas só uma dica. Só uma dica aqui. Eu tinha usado esse esfoliante corporal da Natura de maracujá. Aí eu descobri que eu sou viciada nessa linha, entendeu? Que eu sou viciada nesse cheirinho aqui de maracujá. E aí eu só tinha até então esfoliante. Aí eu tô querendo fazer um kit inteiro agora dessa linha. E cara, ela é muito cheirosa. Você que gosta de um cheirinho assim meio suave. Eu não sei explicar o cheiro que isso aqui tem. Ai, cadê? Ó, tá focando melhor? Tipo, tá focando melhor assim. Esse aqui tem um cheiro maravilhoso. E aí eu só tenho esfoliante. É muito bom. E aí eu sempre tava querendo comprar agora o olhinho dessa linha aqui. O óleo da Natura, acho que é Natura Ecos. É da Natura, gente, não é tão caro assim. Quer dizer, eu achei que eu paguei, acho que eu paguei R$80 no óleo. Mas que delícia essa linha. Então uma dica aqui, você que gosta, procura saber sobre essa linha aqui. É maravilhosa, da Natura, não é uma linha muito cara, é uma linha mais acessível e muito cheirosa. E agora eu estou viciada, vou tacar esse óleo aqui na minha pele. Vou ficar... E quando eu tava grávida, eu ainda usava muito óleo pra poder não dar estria, né? E eu ficava perfumada o dia inteiro. Isso aqui é melhor que hidratante. Então eu vou tacar aqui pra poder ficar cheirosa o dia inteiro. E é isso, gente. Agora, sério, eu vou começar a me arrumar. Antes que eu comece a enrolar aqui, eu tinha que estar lá no meu compromisso 3 horas. Já são 4, eu ainda tô assim. E as minhas amigas já estão perguntando cadê eu. Então, vou botar um look aqui. Eu não sei ainda qual look que eu vou usar pra gente poder sair. Ah, chegou aqui em casa também uns recebidos lindos de uma loja de biquíni que me enviaram. Vou mostrar aqui pra vocês. Só deixa eu me arrumar rapidinho ou eu mostro na volta. Não sei. Marombeira é assim, ó, lancheirinha feita, nem mostrei, né? Mas ó, dentro tem, eu tô tentando mostrar aqui, mas tá escuro. Tem fruta, tem a minha marmita, que eu ainda não almocei, né? Tudo direitinho, e o meu galão de água que o meu marido lindo está levando pra mim, ó.